Boa noite, meus amor, tudo bem com vocês? Gente, falar uma coisa aqui. Gente, é impossível um casal que vive no mar de rosa, no meio das flores, sem nenhum problema, tá? Eles chegam, tirar aquelas fotos dois para botar no YouTube para as pessoas ver, pensar que eles estão bens. Não estão bens. Não estão. Tá? Ali já rola lá a discussão toda hora, né? É uma implicação com a família, um com a família do outro, né? Mas, gente, eles não estão bem. Ela sai com ele, vai jantar, vai para esses lugares, porque ela gosta de frevo, ela gosta de ir, né? Ela não quer deixar ele sozinho porque ela tá com medo de outra amante pegar ele, e ela fica sem a fortuna dela, não tem como ela pegar mais dinheiro, né? Ela, tipo, tá assim, segurando só até pegar o tanto que ela quiser. A hora que ela tiver rica, ela, ó, mete o pé na bunda dele. Vocês podem ter certeza absoluta. E daqui uns dias ela vai meter o pé na bunda dele porque ela já conseguiu tirar tudo que ela queria, tá? Não existe casal perfeito. Eles tiram aquelas fotos bonitas ali todo dia. Sabe por que que eles estão fazendo isso? Porque a gente tá metralhando eles e contando realmente o que acontece lá, né? Então, eles, para não aparecer aqui, isso é verdade que a gente fala, o que que eles fazem? Tira foto beijando, tira foto juntinhos. Mas lá realmente não tá assim, não, gente. É só para mostrar mesmo que eles estão bens. É igual eu falei para vocês, eles têm vários contratos com empresas aí, vários contratos que eles fecharam, né? Inclusive tem esse navio aí, tudo, cruzeiro aí, tudo. Eles têm muitos contratos e eles não podem ter escândalo no nome deles, né? Se separarem, vai ter até lugar que vai dispensar, vai quebrar o contrato, não vai chamar eles. Né? Então, a palhaçada da amante é querer mostrar que tá tudo bem. Não está tudo bem. Não está tudo bem. Sabe por quê? Informação diretamente de lá. Gente, na casa desse povo trabalha empregada, tem uns casos que trabalha até seis empregados, que é a babá, a cozinheira, a arrumadeira, né? Então, esse povo, gente, escuta tudo isso. Escuta tudo isso, e aí um passa para o outro, um passa para o outro, até mesmo os paparazzi, né? Fica ali vigiando para ver o que que sabe. Gente, a coisa mais fácil é tirar informação hoje em dia, né? Como tô falando para vocês, é uma empregada que entra, não dá certo e sai, depois comenta lá, né? São muita gente que trabalha para esse povo, né? Na equipe também, na empresa do Zezé. Gente, tanto de gente que não participa quando ele vai fazer um show. Tanto de gente que não trabalha para ele. Você acha que tudo que acontece, você acha que fica tudo calado? Eles comentam com a mãe, com a esposa, com a empregada. Gente, não tem como, tá? Aí, vocês podem ter certeza. Uns tempos atrás, ela tinha esse canal dela dia a dia na fazenda, mas não aparecia o Zé. Não aparecia. Só ela que aparecia. Agora, de um tempo pra cá, depois que eu entrei aqui, tive esse canal, eles estão fazendo, tirando foto todo dia pra falar que tá tudo bem. Tirar foto, qualquer um tira sorrindo assim, ó, né? Igual eles faz, né? Mas não tá tudo bem, não adianta. Não adianta porque não tá tudo bem, né? É um pé na bunda que esse velho vai ganhar. Não vai demorar.